Troféu Destaque do Ano, estamos chegando na edição da reta final. Vamos para a cidade de Rodelas. Essa categoria já foi criada outra vez, mas não tem representante. Pela primeira vez aqui, vai receber o troféu na categoria. Uma das categorias que eu tenho rodada, tem uma disputa de Rodelas e Macuro, né? Não sei se tem trabalho na disputa. Ele é conhecido como Irmão Rogerinho, influenciador digital. A nova edição, né?